10 anos de loja e nessa grande reinauguração dizer a todos os clientes e amigos que nós, além de construção, além de ajudar você a construir a sua casa, a gente vai ter cama, vai ter cozinha, vai ter televisão, vai ter sala, vai ter guarda-roupa, porque tu és santo e está entronizado nas alturas. Tu és um Deus transcendente, que está tão alto, mas também é um Deus. E eletro!